Aí, chegou, hein? Opa! Opa! Que isso, hein? Chegou a linguiça do Tricolor! Aê! Chegou o charuto! Chegou o charuto do Tricolor! Chegou o charuto do céu! Aí, Alessandro, vem! Faz a propaganda dos lados aí, ó! Aí, ó! Olha aí, a tua chave! Dois lados, step 1, tem que ter uma cerveja gelada, um chope gelado artesanal, comer aqui o pouco linguiça, um petisco, uma linguiça de provolone. Aí bota ali a profilia dos dois lados, não é feira. Não é só cerveja, não é só cerveja. Tem comida também. Muito bem, aí, ó. Muito bem preparado. Estou vendo o Tricolor salivando com essa linguiça aí. Salivando. Muito obrigado, Alex. Pode ter aqui. Vai.